Boa tarde, sejam bem-vindos à sessão temática A Conquista da Web, quais as novas fronteiras? O crescimento rápido da largura de banda e as melhorias na usabilidade dos portais em português aumentaram drasticamente a sua base de utilizadores e, consequentemente, o seu valor como meio de comunicação. À medida que a publicidade na internet vai ganhando cota à televisão, à rádio, à imprensa, torna-se inevitável que os grupos de mídia nacionais avancem destemidamente para esta nova fronteira. Em paralelo, os operadores globais, com o Google à cabeça, reforçam a sua presença em Portugal com uma oferta cada vez mais abrangente e versões locais enriquecidas com conteúdos e aplicações específicos para o nosso mercado. Fará sentido os portais nacionais disputarem estes novos territórios perante adversários desta magnitude? Negócios, como os da mediação de casas e de carros, veem os seus modelos tradicionais totalmente redefinidos pela utilização massificada da web. Irão os portais globais, como donos do tráfego na internet, conquistar parte do território posto em disputa por esta alteração dos modelos de negócio? Vamos, neste painel, encontrar algumas respostas às dúvidas do mercado. A vossa atenção para o moderador desta sessão. Boa tarde a todos. Consegue-se ouvir bem? O meu nome é Pedro Moraes Leitão. Este é o 10º congresso da APDC que assisto, ou que participo. Há 10 congressos atrás, estávamos em 99, estávamos no auge da bolha da internet. Era, na altura, enfim, voz populi deste congresso, de que teríamos a internet como ponto fulcral da convergência entre o setor das telecomunicações, da mídia e da tecnologia e do software. E passaram 10 anos, já passámos por duas crises, não uma, mas duas crises. A internet subiu, desceu, em geral cresceu e ganhou importância no mundo. Temos hoje muito mais utilizadores de internet do que existiam há 10 anos atrás. Temos uma velocidade de acesso muito mais rápida do que tínhamos há 10 anos atrás. Claramente, estamos numa situação melhor do ponto de vista da internet do que estávamos nessa altura. Mas a dita convergência continua sem existir. E, portanto, o que não resisti ao convite da APDC para promover este painel, porque acredito que é aqui exatamente, neste setor, apesar da sua pouca expressão económica, é aqui que está o motor da convergência. Se vamos realmente assistir, se vai fazer sentido que a APDC congregue empresas de software, de telecomunicações e de mídia, se faz sentido essa convergência, estes negócios que temos aqui representados vão ganhar importância ao longo dos próximos 10 anos. Enfim, por isso, o desafio que lancei à APDC foi exatamente que este formato se começasse a institucionalizar para ficarmos a conhecer melhor o que se vai passando a cada ano desta próxima década. Temos aqui presentes os representantes de algumas operações de internet importantes em Portugal. Acredito eu são os mais importantes. Obviamente que isto, a discussão, há muitos critérios pelos quais se pode medir a importância de cada um, portanto é difícil dizer se não faltará alguém de muita importância. De qualquer forma, acredito que estamos bem representados, estamos aqui bem servidos. Temos representados, novamente, operadores de telecomunicações, operadores de software, operadores de mídia. A dita convergência está aqui representada. Temos do lado das telecomunicações o SAP e a Sonecom. Temos do lado de mídia o IOL, a Media Capital Multimédia, e temos também a empresa digital como representante de uma presença de internet centralizada na empresa, e temos na tecnologia a Microsoft, no software a Microsoft. Temos finalmente um filho dessa convergência que é o Google, que não se pode propriamente catalogar em nenhuma destas três áreas, mas que é também por isso o motor da convergência entre as três. E por isso, enfim, acredito, novamente repito, acredito que estamos bem servidos, acredito que vamos ter um debate de interesse. Dizia-lhe só, não vou fazer as apresentações individuais de cada uma das pessoas, regras de jogo é que cada um fará a sua própria apresentação, e teremos uma primeira fase em que as pessoas vão caracterizar a operação que aqui representam e dar a sua perspectiva sobre o que é que vai ser a evolução nos próximos tempos. Vamos fazer 5 minutos para cada pessoa, terminada essa primeira fase, passaremos a uma segunda fase onde se abrirá mais ao debate. Teremos
Temos perguntas preparadas para cada um deles, mas temos também a facilidade e o entendimento de todos os participantes no painel de que estaremos abertos ao debate e estaremos a fazer perguntas cruzadas uns aos outros. Esperemos que o debate nessa fase seja tão vivo quanto possível. Caso não o seja de forma suficiente, vou desafiar a audiência nessa fase para também lançar os seus próprios reps, lançar as suas próprias questões, fazer as suas provocações a estes participantes do painel. Bom, feita esta introdução, passava a palavra ao Celso Martinho, que é administrador da PT Inovação, e vai-se fazer a sua própria apresentação. Então, meu nome é Celso Martinho, eu sou um dos fundadores do SAP, portanto, desde o tempo da Universidade de Aveiro, e estou neste momento, digamos, sou neste momento diretor de tecnologia do portal SAP, agora inserido no grupo PT, e sou também recentemente administrador não executivo da PT Inovação. Portanto, pode-se dizer que, apesar de me parecer que já estive em 1000 empregos diferentes, tecnicamente estou no meu primeiro emprego. Portanto, o que é que é o SAP dentro da PT, para vos dar uma caracterização rápida do nosso negócio? O SAP é um portal nacional que mantém em grande parte, digamos, os princípios desde a sua gênese. É um projeto neste momento com cerca de 200 pessoas, sendo que é um projeto essencialmente ainda de base tecnológica, portanto nós dividimos grosso modo em três direções dentro do projeto: uma direção comercial, que é a equipa que explora, digamos, o nosso modelo de negócio, depois uma direção editorial, que faz mais a componente de parcerias e produção de conteúdos, e finalmente a minha área, ou a área que eu dirijo, que é, digamos, a direção de tecnologia. O nosso modelo de negócio é claramente o da publicidade, portanto, eu diria que 90% das nossas receitas advém do negócio clássico na internet da venda de publicidade. Portanto, os nossos produtos são feitos a pensar em fidelizar utilizadores e gerar inventário, ou gerar audiência. E depois temos também uma pequena parte do negócio que também está a crescer, que é toda a área dos classificados, que de alguma forma também se pode dizer que está ligada à publicidade. Somos neste momento um negócio de 20 milhões de euros, números deste ano, de publicidade, portanto já com alguma expressão, e também com market share no negócio da publicidade online em Portugal expressivo. Que mais é que eu posso dizer? O SAP, para além daquilo que é sabido, tem vindo a diversificar-se bastante nos últimos dois anos. Uma das coisas que fizemos recentemente foi expandir o projeto para alguns países de África, tipicamente aqueles onde a Portugal Telecom já tem algum tipo de operação, portanto, de alguma forma usando essa boleia, entre aspas. Neste momento o SAP já tem um portal em Cabo Verde, outro em Angola e outro em Moçambique. Andamos também, de alguma maneira, a estudar outros mercados. Estamos também a diversificar-nos no que diz respeito, digamos, à nossa oferta de produtos, conteúdos e serviços, no que diz respeito ao tema da multi plataforma. Em termos de cultura do SAP, também uma pequena palavra que acho que é importante, uma vez que as pessoas, ou algumas pessoas, possam estranhar que um projeto como o SAP tenha conseguido manter, digamos, o rumo que teve numa empresa tão grande como a Portugal Telecom. Nós gostamos de dizer que já somos uma empresa de 200 pessoas, mas que mantemos, digamos, o espírito de uma startup de 6. Temos, digamos, valores culturais que conseguimos preservar desde o início, desde os tempos da Universidade de Aveiro. Temos no nosso DNA coisas tão importantes como o uso de produtos open source, etc. Portanto, tudo isso faz parte da nossa identidade, da nossa forma de trabalhar. E pronto, penso que para a introdução não tenho muito mais a dizer. Passava para a Inês Valadas, representante também da Capital Multimédia. Olá, boa tarde. Antes de mais, queria agradecer o convite da APDC para fazer parte deste painel e também aqui ao Pedro Moraes Leitão. Portanto, estou aqui em representação da Mídia Capital Multimédia, que de uma forma resumida é a empresa ou a unidade da Mídia Capital que agrega a atividade da Mídia Capital na internet. Em termos do meu percurso, eu sou, pode-se chamar então neste fórum, uma vira-casacas, porque trabalhei 10 anos no setor de telecomunicações, na Sonaicom, e estou este ano pela primeira vez neste congresso do lado dos mídia. E esta alteração de percurso é relevante porque marca uma diferença de perspectiva gigante entre aquilo que é olhar para a internet do lado das telecomunicações,
e aquilo que é olhar para a internet do lado de uma empresa de mídia. Posso-vos dizer, enquanto experiência, que há, de facto, invejas dos dois lados. Eu agora, que estou na Mídia Capital, tenho imensa inveja aqui do Celso, que está na PT e que tem 80 engenheiros a trabalhar na equipa dele. Não sei se são 80 ou são 70, mas são muitos, grande parte dos 200. Quando estava nas telecomunicações, tinha imensa inveja da Mídia Capital, da empresa, que tinha 80 jornalistas a produzir conteúdos e não sei quantas pessoas a fazerem outro tipo de formatos que nas telecomunicações não existe, tipicamente é subcontratado. E, portanto, a perspectiva é completamente diferente. Estando num grupo de mídia, estando na Mídia Capital, que é um grupo de referência na área da comunicação social, com atividades na televisão, como se sabe, TVI, TV24, nas rádios, com as rádios comerciais, Rádio Cidade, Rádio Clube Português, entre outras, em revistas, como, por exemplo, com revistas como a Lux ou como a Max Man, tendo outras atividades na área de edição discográfica, da distribuição de vídeo ou de cinema, é fácil, do ponto de vista de foco, chegar à conclusão que aquilo que é o nosso ponto forte ou aquilo que é a nossa mais-valia no mercado da internet é indiscutivelmente a nossa capacidade de produzir conteúdos e de os disponibilizar em diferentes plataformas. E isto obviamente liga com o ponto de uma das principais tendências e do modo que o Pedro deu para este debate. Qual é que é a nossa maneira de estar, ou a nossa estratégia, ou a nossa visão para este mercado, e o que é que nós temos vindo a fazer? Houve uma alteração grande naquilo que é a nossa visão da internet, que foi passar do conceito de um portal, o IOL, para um conceito mais alargado de uma presença na internet que visa atrair e fidelizar vários público-alvos e, com isso, ter como, tal como no final do dia, o SAP também tem uma oferta que visa agradar a várias marcas com vários posicionamentos e que visam atingir diferentes públicos-alvos. Portanto, se há 10 anos os portais eram claramente o fator mais relevante e aquilo que puxava pela internet, a porta de entrada na internet, é o que significa um portal, hoje os portais continuam a ser importantes, o IOL é o segundo portal nacional, mas é evidente que a sua importância relativa é muito menor do que aquela que era há uns anos atrás, porque já não é, ninguém usa ou quase ninguém usa um portal como a porta de entrada na internet, usam até muito mais o Google. Também sou professora universitária e pergunto aos meus alunos que têm 20, 22 anos, quantos deles têm o Google como homepage, e a verdade é que quase todos põem o dedo no ar. E esta é a realidade em que nós estamos, não só em Portugal, como no mundo inteiro. E, portanto, é importante haver aqui um repensar daquilo que deve ser a nossa estratégia e a nossa maneira de olhar para as oportunidades na internet. E, de facto, neste contexto, sim, os portais continuam a ter uma posição muito relevante, mas muito mais como ponto de chegada e não como ponto de partida. Os portais são, por si só, um produto que visa atingir um determinado público-alvo e que tem que ter para esse público uma oferta que seja relevante e que seja útil. E é nesse sentido que nós hoje em dia trabalhamos o IOL. E então o que fazemos complementarmente ao IOL e o que temos vindo a fazer, o que fizemos ao longo deste ano, foi de facto pegar naquelas que são as marcas fortíssimas que temos dentro do grupo, como por exemplo a TVI, a TV24, a Lux, a Agência Financeira, o Mais Futebol, algumas marcas offline, outras marcas online, a Rádio Comercial, e de facto dar-lhes uma força muito maior na internet e reforçá-las não só do ponto de vista de marca, mas também do ponto de vista da oferta, dos conteúdos e da proposta que têm para oferecer aos seus consumidores. Este é o caminho que nós temos vindo a seguir e onde temos sido bastante bem sucedidos, vendo as nossas audiências subirem de uma forma bastante notória ao longo deste ano. Adicionalmente, e penso que é relevante, portanto já falei da produção própria de conteúdos, do facto de termos marcas fortes e disso ser por si só uma alavanca muito grande de atração e de fidelização de audiências, o tema dos portais, que sim, são importantes, mas com uma importância diminuída e que, portanto, por si só não chegam para rentabilizar uma operação, mas também naquilo que tem que ser a aproximação vertical a cada tipo de pessoa e sobre cada tipo de conteúdo. Olhando para a frente e como é que nós vemos a internet evoluir e qual é que é o caminho que nós estamos a seguir. É um facto que, do ponto de vista de audiências, as pessoas cada vez mais passam tempo na internet e a internet tem cada vez mais uma cota de atenção crescente.
e isso tem vindo a traduzir-se num fato que é cada vez mais as marcas procuram a internet como o elemento central de comunicação e de contacto com os seus utilizadores. Há aquelas fórmulas tradicionais que funcionam e que trabalham fatores muito importantes como a notoriedade, o top of mind, e traduzem-se na publicidade tradicional, mas há imensos outros formatos que extravasam imenso a internet pura, como nós a vimos, e que passam não só por estender os conteúdos a outras plataformas, como sejam as móveis ou a televisão interativa, mas também trazer as marcas e trazer os negócios para fora do digital. E aí, quando se tem uma marca forte, quando se tem um conjunto de plataformas de comunicação integradas, como nós temos as rádios, a imprensa, a própria internet, conseguem-se criar propostas de valor para as pessoas e para os anunciantes que são, de facto, muito dificilmente rebatidas. E hoje em dia nós já pegamos, como um exemplo, em marcas puras de internet, como por exemplo é o MySpace, é uma rede social, a maior rede social do mundo, de música, que nós representamos e fazemos concertos que atraem milhares de pessoas. Já pode ficar talvez para a segunda fase. Estou quase a terminar e, portanto, no sentido do caminho de futuro, era isto que queria dizer. Queria só complementar com uma segunda atividade que para nós é muito relevante, mas que não penso seja o foco aqui hoje, que é, obviamente, o negócio de serviços a empresas, onde negócios, como o Celso referiu, dos classificados, têm uma importância crescente e estão a substituir outras plataformas de uma forma muito rápida, como, por exemplo, o papel. Muito bem. Passamos ao Clix, que está aqui representado pelo Jorge Santos. Passo ao Naicom. Boa tarde. O meu nome é Jorge Santos e sou responsável pela área de conteúdos do portal Clix. Estou na Sonai desde 96, trabalhei no Banco Universo e na Enabler. Nós, na Sonai, temos uma área que se chama Online Media, que, no fundo, é onde concentramos todos os nossos ativos online. Temos o público PT, o Miau e o Clix. O público é o líder de audiências em termos de sites de informação e temos seguido uma aposta em reforçar a reputação da marca e a credibilidade da marca na internet. Por isso o que fazemos, claramente, é estender cada vez mais e aumentar os conteúdos em secções importantes, como é o desporto, a economia e ecosfera, por exemplo, e trazer também para o online marcas fortes como são o Y e o Inimigo Público. O Miau é o site líder de audiências em termos de comércio eletrónico e leilões. Temos mais de 230 mil utilizadores registados, 85 mil negócios ativos e tem uma percentagem muito elevada de concretização de negócios. Mais de 28% dos negócios ativos no Miau são concretizados. Finalmente, o Clix é um portal agregador de conteúdos. Nós temos uma operação bastante mais pequena do que os meus colegas que estão aqui presentes e realmente o que fazemos é tentar ter os melhores conteúdos e as pessoas de uma forma rápida e simples acederem à informação resumida. Temos inclusive as parcerias em termos de conteúdos com o Grupo Empresa, o próprio Público e a Mídia Capital Rádios, ou seja, nós agregamos inclusive conteúdos dos outros portais presentes. Finalmente, em termos organizacionais, isto são, no fundo, responsabilidades separadas dentro da online media. Temos a Comunique, que é a entidade que faz a comercialização dos ativos online. A Comunique representa, vende estes sites e, além disso, tem outros sites no seu portfólio, representando um volume superior a 100 milhões de page views vendáveis. Somos uma operação rentável, as equipas são pequenas, nós concentramos-nos muito em reutilizar ao máximo os conteúdos e maximizar as sinergias que temos com a Sonaicom em termos de sistemas de informação, largura de banda e internet móvel. Em termos de modelos de negócio, claramente a publicidade, no caso do Clix e do Público, é a componente mais forte em termos de receitas. O Público já vende alguns conteúdos com bastante sucesso e é uma área claramente a fazer crescer. O Miau, claramente, o modelo de negócio, principalmente as receitas vêm do comércio eletrónico. Em termos de futuro, nós cada vez mais vamos apostar naturalmente nas áreas em que estão a crescer mais na internet em termos de potencial de publicidade, como seja a internet móvel. Nós temos a Ótimos, que é o terceiro maior operador em Portugal, e vamos cada vez mais tentar levar os conteúdos para o online de uma forma inteligente. Na multimédia também vamos apostar mais, os formatos multimédia, o vídeo,
começam a ter cada vez mais potencial de crescimento em termos futuros e vamos também investir mais, em particular, usando o público para alavancar essa componente. Vamos também ter e tentar, sendo uma operação pequena, alavancar o mais possível os nossos conteúdos e os nossos sites nas redes sociais existentes. As redes sociais estão claramente a abrir-se, o Facebook abriu-se totalmente, o MySpace também está aberto, por isso o que vamos tentar fazer é capturar o mais possível o potencial dessas audiências utilizando os nossos conteúdos. Ou estando presente dentro das redes sociais ou então criando os nossos próprios microsites, mas com fortes ligações às redes sociais. Vamos também tentar apostar o mais possível em ambientes de cocriação, conteúdos gerados pelo utilizador e facilitar e apoiar a criação de conteúdos semiprofissionais. Como nós temos a lacuna, como disse a Inês, da capacidade de produção de conteúdos, temos excelentes parceiros, mas os utilizadores que cada vez mais têm acesso a mecanismos e ferramentas de criação e são normalmente altamente criativos, o que nós vamos tentar é facilitar e ajudá-los a estar na internet. Finalmente, estando num grupo como é o grupo Sonae, e cada vez mais a internet, através da interface móvel, permite ambientes em que eu contacto o utilizador em pontos físicos distintos e muito em contextos diferentes, o que vamos tentar fazer, e estamos cada vez mais a fazer, é, juntamente com a Sonae Distribuição, criar contextos de interação nos pontos de contacto físico que temos com os utilizadores. A Sonae contacta mensalmente 4 a 5 milhões de pessoas em Portugal, nos hipermercados, nos centros comerciais. Mesmo a Sonae Turismo tem muitos pontos de contacto e cada vez mais criar aplicações ou levar os conteúdos para ambientes onde eles possam acrescentar valor ao utilizador. Resumidamente era isto que tinha. Muito obrigado. Passamos à Microsoft, temos aqui o Miguel Caldas a representá-la. Olá, boa tarde. Primeiro de tudo, obrigado Pedro e obrigado à PDC pelo convite e pela oportunidade. Eu sou o National Technology Officer da Microsoft Portugal, o título hoje é pomposo, mas há 14 anos atrás, foi a partir de... façam as contas. Desde há 14 anos atrás que eu estou relacionado com a internet. Eu fui a primeira pessoa contratada para a área da internet em Portugal. O meu título na altura era o Internet Evangelist, com toda a carga negativa que isso tem nos países europeus. Um evangelista dos Estados Unidos é visto de maneira ligeiramente diferente. E, portanto, a minha função foi inicialmente ajudar as pessoas que ainda não tinham muito contacto, estamos a falar há alguns anos atrás, a chegar à internet, a saberem viver dentro da internet, a saber viver de alguma forma da internet, a passarem a ter um estilo de vida digital. A operação da Microsoft na internet tem imensas facetas diferentes. Eu hoje vou-me focar fundamentalmente na função de contacto direto com o utilizador final, consumer. No entanto, nós usamos a internet também dentro da nossa oferta empresarial com uma série de propriedades que têm vindo a conquistar ao longo do tempo o seu espaço dentro daquilo que se chama software as a service, ou na nossa linguagem software mais serviços. O conteúdo na internet para nós, mais do que apenas conteúdo multimédia ou conteúdo de knowledge, é também um conteúdo aplicacional. Uma aplicação é algo que todas as pessoas precisam e que podem ter disponibilizado na internet. As nossas propriedades na internet, por exemplo, incluem, obviamente, o portal MSN, que temos um portal português, com muitos hits, muitíssimos hits. Eu não vou divulgar números nessa altura, eu julgo que o Pedro vai querer fazer alguns desafios nessa área, mas com muitos hits. Mas temos outro tipo de propriedades menos standard do ponto de vista daquilo que as pessoas pensam que são propriedades de internet. O Windows Live Messenger, por exemplo, é uma ferramenta com um número muito grande também, vários milhões de utilizadores diferenciados mensais em Portugal, e que é uma propriedade web que nós, uma propriedade internet, que nós monetizamos. Portanto, é uma das áreas onde uma boa parte do nosso revenue em termos de publicidade vem. Do Messenger, da janela do Messenger, temos imensas maneiras de monetizar essa audiência específica. Também a propriedade Hotmail é uma propriedade de conteúdos e, portanto, é uma aplicação, de facto, uma aplicação de correio eletrónico,
tópico, mas que existe na internet e que as pessoas têm necessidade. E que também monetizamos tipicamente de forma publicitária. Usamos-a como a capacidade de vender anúncios a terceiros nessa plataforma. E, obviamente, o portal MSN também, com quer anúncios, quer vendendo também canais, meio de chegar a audiências para terceiros com conteúdos específicos e não exatamente com publicidade. Portanto, estas são as áreas de consumer em que nos movemos já hoje em dia. Estamos muito rapidamente a tentar enverdar por mais uma área nova, na área do gaming, em que quer a nível de PC, quer a nível da Xbox, da presença dentro de casa das televisões, temos hipótese também de fazer publicidade, vender espaço publicitário a companhias que pretendam chegar a este tipo de audiências, um bocadinho mais segmentação mais fácil, talvez mais difícil de atingir por outros meios, mas que estamos neste momento a lançar essas áreas. E na publicidade mobile também vamos entrar, quando eu digo a muito curto prazo, estamos a semanas que isso aconteça. Portanto, são nestas áreas que nos mexemos atualmente do ponto de vista de contacto direto com o consumer. Já agora, até agora, nós temos tido uma operação em Portugal que é uma operação que não é completamente nativa. Temos pessoas em Portugal, mais uma vez não vou dizer quantas, mas temos pessoas em Portugal a trabalhar nesta área, que trabalham em Portugal para o público e para o mercado português, mas que reportam lá fora. Neste momento já contratamos neste momento a pessoa que vai dirigir a nova área de consumer and online, para nós é apenas uma área de negócio, e que vai passar a nossa atividade de uma atividade mais reativa, mais dependente do estrangeiro e daquilo que eram as grandes linhas de criação de negócio que existiam no exterior, para passarmos a ter uma atividade mais local, mais apropriada para o nosso mercado específico, que de facto tem muitas especificidades, é um mercado algo estranho, mas que por isso mesmo precisa de um acompanhamento mais local para apropriarmos melhor a nossa oferta àquilo que é necessário para o nosso público-alvo. Obrigadíssimo. Obrigado. Passamos então agora ao dito novo player do mercado desde os últimos 10 anos, que é o Google, é também neste momento o maior na internet. Paulo Barreto está a representar a Google aqui de Portugal. Bom, muito boa tarde, o meu nome é Paulo Barreto, eu estou na Google há aproximadamente 4 anos. É muito pouco tempo, mas em termos de tempo Google é bastante tempo. Nós temos uma aplicação interna que nos permite ver quanto empregados é que entraram a seguir a nós. Neste momento eu estou no percentual dos 92, ou seja, há 92% das pessoas que trabalham atualmente no Google que entraram a seguir a mim, porque já começa a ser uma antiguidade dentro da empresa. Bom, o Google começou a investir em Portugal em 2003. A primeira grande aposta foi o lançamento do Google.pt e atualmente abrimos um escritório em Portugal, o primeiro escritório em Portugal, penso que o único, foi aberto há 2 anos e meio e temos uma equipa relativamente pequena que está dividida entre Lisboa e Dublin, que no fundo faz a cobertura de todo o mercado português. Nós, quando viemos para Portugal, definimos 2 prioridades essenciais. A primeira era a localização dos produtos Google para português e a segunda era a aumentar o número de empresas que investem na nossa plataforma AdWords, que no fundo representam praticamente 100% das nossas receitas. Passados 2 anos e meio, aquilo que vos digo é que estamos muito satisfeitos e atingimos nossos objetivos nestas 2 áreas. Em termos de produtos, localizamos os principais produtos, além do Google.pt, localizamos o Gmail, localizamos o Picasa, localizamos o Google Maps, em que trabalhámos com uma série de parceiros portugueses, localizámos o Blogger, etc. E hoje em dia temos uma posição muito confortável. Eu, antes de vir para aqui, estive a ver os rankings da Netpanel e no top 10 sites em Portugal há 6 que são do domínio Google, sendo o Google.pt o primeiro e o YouTube o segundo. Em termos de publicidade, aquilo que nós assistimos é um crescimento espetacular nestes últimos anos. 2009, que nós antevíamos que fosse um ano difícil, foi o ano melhor de todos. Nós notámos que há um grande amadurecimento do mercado, mas simultaneamente fizemos uma série de ações de marketing para captação de novas empresas e nas grandes empresas
aquilo que assistimos foi um shift claro das empresas que passaram os seus investimentos de publicidade de outros meios para a internet e especificamente para o Google, onde se consegue, onde é o meio mais direcionado, que faz um targeting. Eu costumo dizer que o search é o sonho de qualquer diretor de marketing, porque faz um targeting muito eficaz, apanha as pessoas na altura que andam à procura do seu produto, e aquilo que nós notámos foi que em ano de crise houve um grande shift e tivemos um crescimento espetacular também em 2009. Em relação ao futuro do Google em Portugal, nós vamos um bocadinho a reboque daquilo que é a estratégia do Google a nível internacional. O nosso foco vai continuar a ser o AdWords e a publicidade no motor de pesquisa. Neste momento, a publicidade em motores de pesquisa a nível global representa 55% do total da publicidade e é provável que continue a aumentar essa importância. Por isso, nós vamos continuar a enfocar-nos e vai ser o nosso, continuar a ser a nossa prioridade em Portugal. Mas há duas ou três tendências que estão a ocorrer neste momento. A primeira é a internet nos telemóveis. Aquilo que nós notamos é que cada vez mais há pesquisas feitas através do telemóvel e enquanto na internet a publicidade em motores de pesquisa representa 55%, aquilo que se estima é que a nível telemóvel essa publicidade representa 70%, ou seja, é mais importante ainda. Há outra tendência que é a passagem, a explosão da internet television. A internet e o digital vai passar para a televisão. Estima-se que dentro de 3 anos 30% das televisões a nível global tenham internet, tenham acesso à internet, e nós temos neste momento uma estratégia de passar o YouTube, fazendo parcerias com uma série, com os principais produtores de conteúdos a nível global, e esses conteúdos vão estar acessíveis através de televisão. Há outras iniciativas, paralelamente, a Hulu nos Estados Unidos já é um sucesso. O iTunes, fala-se de haver um projeto de iTunes TV em que permite aos utilizadores de iTunes também terem acesso à televisão. Nós, na Google, acreditamos que com os nossos, neste momento, 1.000 milhões de vídeos que são vistos todos os dias no YouTube, mais, e 1.000 milhões de vídeos que são monetizáveis, que neste momento, por semana, pensamos que vamos ter uma oferta para a televisão também muito interessante. Finalmente, há uma terceira oportunidade, que é a oportunidade de chegarmos a pequenas ou às microempresas e temos uma oferta local que permite às empresas terem o seu website, terem uma presença no Google Maps, terem uma presença, terem ferramentas de produtividade como o e-mail, Word, processador de texto, folhas de cálculo. E vamos ter uma oferta para essas microempresas também aderirem à nossa plataforma. Bem, muito obrigado, Paulo. Passamos ao Pedro Casqueiro, está em representação da empresa. Boa tarde. Obrigado, Pedro, pelo convite. Obrigado, PDC. Eu sou responsável pela área digital do Grupo Empresa, que é um bocadinho diferente do que os meus colegas têm aqui. A área digital do Grupo Empresa é mais uma unidade autónoma que permite fazer investimentos em negócios fora do core do grupo. A nossa estratégia em termos de internet é muito clara. Nós achamos que a internet é um canal de distribuição para os conteúdos das marcas. Portanto, nesse sentido, a nossa aposta continua a ser nas marcas, mesmo em fator diferenciador, quando aparece numa pesquisa, digamos, do Google, o facto de estar lá um nome como o Expresso ou como a SIC fazer a diferença e as pessoas clicarem nesse link e não noutro qualquer. Portanto, nesse sentido, a nossa divisão em termos, digamos, de internet é que os donos dos conteúdos em si exploram todos os mercados em que podem distribuir esses conteúdos. Nomeadamente, o Expresso tem uma estratégia de móvel, de, digamos, de internet, de papel, de TV também, com o Expresso TV, e, portanto, é responsável, digamos, de toda a canalização que existe de um mercado para o outro, do que é que faz de investimento num lado, o que é que faz de investimento do outro, se vai fazer uma caixa na internet ou se vai fazer uma caixa no papel. Portanto, esta estratégia é seguida por tudo aquilo que são os nossos meios editoriais e vamos ver, digamos, até onde é que isto dá. O próximo passo nessa área será, como sabem, digamos, ver até que ponto é que é possível ou não pagar pelos conteúdos mais interessantes ou não e tentar desintermediar, digamos, os meios de acesso, nomeadamente no caso, por exemplo, das redes de nova geração, que temos ouvido falar aqui hoje, da televisão chegar diretamente, como o Paulo estava a dizer, no caso da SIC, fazer canais até específicos para irem diretamente pela internet para a televisão, portanto, não passando pelos tradicionais operadores. Outra área que investimos é a área do que chamamos os pure players de internet. Portanto, esses pure players de internet são sites, da maioria da parte, comprados, portanto,
O IO1 é um caso, portanto, era quando o comprámos, tínhamos a intenção de fazer dele um portal, num portal que concentraria as nossas marcas, e tomámos a decisão de não o fazer, no sentido em que essas marcas a nós interessariam estar no maior número de sítios possíveis, portanto, em outros portais também. Portanto, nesse sentido, o IO passou a ser um site só, é portal no sentido em que tem serviços, digamos, que são pure internet, e nesse sentido vende esses serviços, portanto, tem, digamos, uma receita já significativa da parte transacional e da parte também de publicidade online. Temos outros sites também esses adquiridos, como o site do Olhares, que é um site de fotografia, também com uma componente transacional muito interessante, e que basicamente fazem parte de uma estratégia de investimento em assets online, para ver, digamos, até onde é que o mercado vai, e rentabilizar com uma economia um bocadinho diferente da economia, digamos, de jornalismo, que é mais cara até pela qualidade que tem, perceber, digamos, até onde é que podemos esticar esses modelos. Temos uma outra parte, que é a parte de classificados, é uma parte que já existe há alguns anos, que explora a parte, digamos, do papel, do imobiliário e do emprego, muito bem, fazendo um mix entre o papel e a internet. Obviamente esse é mais fácil, porque obviamente há uma passagem do papel para a internet, mas o papel não deixa de ter um valor premium em determinadas coisas e, portanto, garante que o preço se consegue manter. Em termos de venda, portanto, nesta área digital nós concentramos a venda dos nossos assets, mesmo os assets que são o que nós chamamos, digamos, as extensões de marca dos conteúdos. Portanto, vendemos centralmente numa tentativa em que temos mais oferta de page views, de utilizadores, de segmentação que podemos dar ao mercado, entrando ao mesmo tempo, digamos, com especialização que é vender na internet. Isto não quer dizer que não se faça e que não se tente fazer cada vez mais uma tentativa de uma venda conjunta entre os editoriais de um determinado meio digamos, a internet. É complicado, por enquanto, pôr, digamos, o meio tradicional a vender a internet, porque ainda é assumido como um bem escasso, muito barato e, portanto, muitas vezes acaba por ser oferecido e não tem, digamos, o valor que lhe é atribuído. Portanto, nesse sentido, o grupo de empresa está dividido desta maneira. Nós concentramos a parte também de venda, portanto, os valores não são ainda muito grandes, já os direi quando for oportuno. Temos vindo a crescer. Portanto, todos os sites têm vindo a crescer. Obviamente, como sabem, também há uma queda de circulação do papel que é muito mais preocupante e, portanto, é preciso compensar essa queda com outras coisas. Portanto, os modelos de paywall são, obviamente, uma alternativa. O Google é um paradigma no meio disto, não é? Porque, tanto é uma ameaça como uma vantagem. Portanto, traz-nos tráfego, mas também nos tira uma parte significativa do dinheiro. Portanto, o dinheiro não estica e o facto de se vender publicidade em leads de notícias quer dizer que há menos dinheiro para investir noutros sítios. Portanto, é um problema, claramente. Eu diria que há aqui dois turning points para nós. Um é esta questão, digamos, dos paywalls e outra é a questão das redes de nova geração, como já falei, que permitirão até mais à parte de vídeo, que é onde nós achamos que a internet vai crescer muito em termos comerciais. O vídeo tem um papel de entretenimento muito forte e, nesse sentido, até quando chegar à televisão, portanto, vai substituir em muito alguma parte da publicidade que já existe. Mas, portanto, esse entretenimento é da responsabilidade da SIC, digamos, e dos seus canais que o fazem. Neste momento está no Sapo, é onde é melhor servido também a nível nacional. Mas, provavelmente, poderá chegar também à casa das pessoas quando, digamos, a largura de banda permitir fazer coisas específicas para determinados nichos. Portanto, este é, digamos, o grupo de empresa, a sua aposta na internet neste momento. Muito bem, muito obrigado a todos. Assim completamos a primeira fase que eu tinha descrito. Eu, em princípio, esperaria que a audiência agora conseguisse entender o que é que cada um dos oradores representa. E talvez para testar quanto é que entenderam na mensagem passada, eu iria fazer agora, apresentar uma pergunta para a votação eletrónica, fazer aqui um pequeno teste antes de passarmos à fase de debate. Não sei se a Regi está pronta, mas pedia que apresentassem a pergunta agora. Como sabem, como perceberam, dentro dos vários oradores, a maior parte não pode publicar muitos dados. O Google e a Microsoft têm uma política de divulgar pouca informação ao nível local. Em relação aos outros operadores, a informação específica em relação à operação de internet, às receitas de publicidade, são normalmente pouco divulgadas ou divulgadas de forma não sistemática. Portanto, eu tentei usar aqui uma pergunta relativa a um tema que era mais ou menos inócuo do ponto de vista da informação para a Bolsa, que é o número de colaboradores. E, portanto, o que estou a perguntar à audiência é, do que ouviram aqui, quantas pessoas é que acham que neste momento estão envolvidas diretamente nas operações de internet aqui representadas? Portanto, eu creio que todos terão na mão uma... Ups.
todos terão na mão um comando que deverá ter, pelo menos, a possibilidade de escolher entre as quatro opções. E eu ia pedir que, num período de 15 segundos, fizessem a vossa escolha, 10 segundos, peço desculpa, fizessem a vossa escolha e a tomassem e a comunicassem através do comando que têm na mão. Bom, portanto, temos 35% das pessoas, acredita que são 630, há 630 pessoas empregadas diretamente nestes seis negócios, 15% acha que é mais do que isso, que são 780, 50% acha que são 420 ou menos. Portanto, enfim, aqui, já agora, para lhes dar da recolha de informação que eu fiz aqui, antes da a resposta certa é a 2, portanto, são 420 pessoas. E sem vos especificar quanto é que é em cada uma delas, que vos diria que a maior parte destes 420 estão concentrados nas operações de mídia e nas telecomunicações nacionais, à medida que as plataformas globais recorrem muito a exatamente serviços que estão instalados noutros países e, portanto, o número de pessoas que têm dedicado especificamente à operação aqui em Portugal acaba por ser reduzido. Bom, e dito isto, feito este exercício, passávamos à fase mais aberta, mais debate. Tinha aqui umas perguntas para lançar a todos. A primeira pergunta é uma pergunta que vou pedir a que todos respondam quando entrarmos agora no novo ciclo, e é um pouco desafiar-vos a pensar no qual será a próxima, de onde virá a próxima grande onda de crescimento na internet. A primeira, claramente, veio do Google. Portanto, o Google tem uma ferramenta de publicidade, que é o AdWords, que é o grande motor de receitas na internet em geral. É claramente a maior fonte de receitas na internet. Depois, esperamos todos que agora surja uma nova onda. Esta onda manter-se-á, estabilizará o seu crescimento, surgirá uma nova onda. Pode ser, novamente, uma forma de AdWords no móvel, pode ser alguma plataforma integrada entre os três ecrãs, a televisão, o telemóvel e o ecrã de computador. Enfim, há uma série de possibilidades e, portanto, desafiava aqui todos os oradores a fazerem as vossas apostas. Depois tinha uma pergunta específica para cada um, e portanto começava agora a passar a palavra a cada um de vocês. A pergunta específica que faria ao Celso Martinho é: a PT, tendo uma posição nos três ecrãs, portanto, na televisão através do meu, no telemóvel através da TMN, na internet através do SAP, está numa posição privilegiada para assistir a esta convergência entre os três ecrãs. O que é que está a ser feito? Quais são as apostas da PT nesta frente? Certo. Bom, a PT, como vocês sabem, tem a vantagem, neste caso, de ser dona de duas redes que suportam três das plataformas que nós julgamos que, de alguma forma, e alguns no tempo, vão convergir, nomeadamente o PC, o móvel e a televisão. Acho que todos nós já ouvimos, digamos, a conversa de que este ano é que o mobile vai resultar. Eu, pelo menos, já ouço isto há bastantes anos. Mas eu acho que estamos, de facto, este ano é que é, a chegar a um ponto em que temos ao nosso dispor um conjunto de plataformas emergentes, que estão, de facto, a revolucionar a componente mobile. Aquilo que o SAP tem feito, para vos dar um pouco a nossa perspectiva e também do grupo, de certa forma, aquilo que o SAP tem feito nos últimos anos é essencialmente um caminho de preparação. Digamos, uma das máximas que nós tentamos honrar na nossa operação, durante estes 15 anos já aprendemos algumas coisas, algumas da pior forma, a bater com a cabeça na parede e a errar, mas uma das máximas que nós tentamos honrar é que, de facto, temos que fazer muita experimentação e temos que assumir que errar faz parte do processo e que é perfeitamente natural e que até pode ser meritório. E de facto, uma coisa que o SAP tem feito muito, às vezes já custa de muito investimento, é essa experimentação. E, portanto, falhar é natural. O que é preciso, de facto, é falhar depressa e voltar a experimentar até que se acerte no modelo. E isso nós temos feito nos últimos anos. Outra situação em que nós temos investido bastante dentro do projeto SAP nos últimos, diria, dois ou três anos é um reforço do ponto de vista de conteúdos e de tecnologia para hoje estarmos preparados para aquilo que achamos que é o futuro. Ou seja, nós hoje conseguimos dizer, com algum orgulho, que estamos tecnologicamente preparados para reutilizar toda a matéria-prima que o portal SAP tem em termos de conteúdos, em termos de serviços,
conteúdos produzidos por nós, conteúdos de parceiros. Nós estamos num patamar tecnológico onde conseguimos, de facto, reutilizar toda esta matéria-prima em diferentes contextos, ok? E grande parte deste cenário atual deve-se a um esforço muito grande do ponto de vista tecnológico. Acho que o SAP, como projeto português de internet, distingue-se um pouco pela capacidade tecnológica que tem, pelo facto de entre as 200 pessoas que fazem parte do projeto, quase 100 serem programadores, engenheiros, portanto, é um projeto de facto de base tecnológica. E, portanto, nós hoje, de facto, estamos numa posição confortável em que podemos pegar nas notícias que produzimos para o PC, no e-mail, nos serviços, na vasta oferta de conteúdos que as pessoas estão habituadas a ver no PC, e reutilizar essa matéria-prima em aplicações de mobile, em aplicações na televisão. Tudo isso para nós hoje é muito fácil, o que nos dá uma vantagem competitiva, quer em termos de time to market, quer em termos de inovação, porque é muito mais fácil para nós conseguirmos fazer, digamos, os mashups, pegar numa peça dali, numa peça daquela, num conteúdo ali, e tentar fazer, de facto, alguma experimentação e tentar encontrar um produto que resulte. Outros temas que têm sido importantes para nós e que estão ligados àquilo que é a nossa visão de futuro são aspectos transversais e complementares daquilo que é a nossa oferta de conteúdos e serviços, nomeadamente o tema da georreferenciação, é muito importante para nós. Muitas pessoas pensam que o SAP se põe a fazer plataformas de mapas só para competir com o Google. Confesso que nos dá algum gozo, de facto, de fazer essas plataformas, mas o que é realmente importante para nós é termos uma infraestrutura por trás que nos permita não só ter o serviço de mapas, que é um orgulho nosso e é importante, mas conseguir utilizar as funcionalidades de georreferenciação em todos os conteúdos do SAP, em qualquer plataforma e em qualquer produto, e ter essa plataforma. E isso é uma realidade também nossa hoje em dia. Portanto, claramente, em termos de futuro, a nossa maior aposta neste momento, para além de tudo o que eu já falei, é a questão da multiplataforma. Nós estamos a fazer um esforço muito grande, quer no mobile, a criar aplicações nativas para aquilo que são as plataformas emergentes, Android, iPhone, Windows Mobile também. Decididamente não vamos desenvolver aplicações para Java, achamos que Java vai morrer, se é que ainda não morreu, portanto não estamos a investir nisso. Temos também um portal mobile, que é o nosso, digamos, denominador comum, feito em HTML, que funciona em qualquer terminal, e estamos a uma velocidade muito grande a transformar a nossa oferta de PC numa oferta mobile. No campo do mobile, os utilizadores são muito mais exigentes. Por exemplo, ontem soubemos que o Yahoo fechou uma das suas grandes apostas no mobile, que era o Yahoo Go. Portanto, os utilizadores claramente não estão à procura de aplicações do tipo canivete suíço, que façam tudo por eles. São muito seletivos. Acho que os marketplaces no mobile também vieram ajudar muito a essa situação. E, portanto, o utilizador quer escolher especificamente o conteúdo que quer consumir e quer a aplicação que melhor serve esse propósito, independentemente do fornecedor de conteúdos, independentemente do operador. Os marketplaces dão-lhe esse poder e é isso que o utilizador quer fazer. E nesse aspecto, o SAP, aquilo que está a fazer, é uma série de aplicações que tentam ser muito boas para conteúdos muito específicos e funcionalidades muito específicas. Pronto, no tema do IPTV, só para terminar, acho que já estou a esgotar o meu tempo. Como vocês sabem, o Grupo Portugal Telecom tem uma plataforma da IPTV, que é o MEL, que aliás é uma plataforma que de alguma forma nos põe como parceiros ali com a Microsoft. Essa plataforma tem potencial, porque para além da experiência de televisão conseguimos criar também serviços e conteúdos interativos na televisão, e nós estamos também num processo de aprendizagem, já com algum output, a tentar, da mesma forma e com o mesmo racional que temos para o mobile, tendo em conta que a experiência da televisão também é muito específica, quer em termos de comportamentos, quer em termos de limitações da própria televisão e do próprio MEL, mas a tentar, de facto, colocar grande parte dos conteúdos que temos no SAP dentro da televisão e a criar experiências que sejam importantes e que os utilizadores consumidores de televisão na sala de estar considerem que tenham valor. Neste momento já temos uma versão do SAP para o MEL. Quem for cliente do MEL, for aos menus, poderá ver lá uma opção que diz SAP.
e portanto, já temos lá uma pequena versão do SAP adaptada e vão surgir uma série de novidades nos próximos meses também à volta do serviço de IPTV. Muito bem. Bom, está claro que existe uma plataforma técnica, e é nisso que estão a trabalhar, para fazer convergir os três ecrãs. Existe também uma plataforma comercial, ou seja, existe um modelo de negócio que suporte essa convergência? Sim, portanto, no PC, como eu comecei por dizer, o nosso modelo é assumidamente, e já fizemos isso há alguns anos, também depois de fazer algumas experiências menos bem-sucedidas, nomeadamente com a questão dos conteúdos exclusivos, mas neste momento é assumidamente o modelo de audiência e de venda de publicidade. O SAP, uma das mais-valias que tem como operação é ter uma equipa comercial de dimensão, enfim, relativamente grande para o nosso mercado, que está especialmente focada na venda da publicidade. Essa equipa comercial também já é multiplataforma, ou seja, nós estamos, obviamente que estamos a aprender também a encontrar novos negócios com os novos meios e com as novas plataformas emergentes, mas enquanto não fazemos essa aprendizagem, enquanto esses modelos também não surgem e enquanto esses próprios negócios também não ganham alguma massa crítica para que novos modelos sejam possíveis, aquilo que nós estamos a fazer é a tentar explorar aquilo que sabemos fazer bem no PC, nomeadamente a publicidade também no mobile e também no IPTV. Muito bem, então temos a PT com o Mel, com a TMN e agora com a internet também a invadir o espaço dos mídias. Portanto, uso isto também como mote para passar a palavra à Inês Valadas. A pergunta específica que fazia tinha a ver um pouco com o tema que já tinhas tocado, o tema da rede de lançamento e de um projeto em conjunto com o MySpace, que é uma entrada na área das redes sociais, um pouco distante da área tradicional dos mídias. Mas também acrescentava esta questão, é como pode reagir um grupo como a Média Capital à entrada do maior operador de telecomunicações nacional no território da publicidade. Quer dizer, não se pode colocar a questão, penso eu, desses termos, como é que reage à entrada, uma vez que é um facto que já tem anos, ou seja, não é nada de novo, é uma concorrência que existe, que está instalada e que nós vemos como concorrência tão direta ou tão forte como dos outros operadores ou das outras empresas que têm as suas operações sustentadas em mídia. Começando pelo primeiro ponto, que é o ponto dos drivers de crescimento, que era a pergunta para todos, com certeza a multiplataforma, estou completamente de acordo, muito suportada no móvel, em que eu acho que as oportunidades de crescimento são enormes. Estamos a assistir ao boom da utilização da internet através de terminais móveis, nomeadamente facilitada pelo rápido crescimento dos smartphones. Isso por um lado. Não acredito que em 2010 seja ainda um grande ano em Portugal no que diz respeito às receitas de publicidade, especificamente de acesso móvel. Acho que vai crescer porque a base é quase inexistente, mas ainda com uma expressão muito reduzida. Portanto, acredito que vai crescer bastante, mas talvez 2011 seja o primeiro ano à séria da publicidade móvel. Acredito que 2010 ou a próxima vaga vai estar muito mais relacionada com o vídeo. Hoje em dia, a massificação da utilização de vídeo através da internet é um facto, não só através do YouTube, como através de variedíssimos sites que já disponibilizam vídeo. No que diz respeito à respectiva rentabilização, está tudo por fazer. Ainda não há modelos, muito mais em Portugal, sustentados de publicidade sobre o vídeo. Há umas experiências, vendem-se umas coisas aqui, vendem-se outras coisas ali, mas de facto a diferença entre o potencial e aquilo que é já a utilização real hoje é absolutamente brutal. E, portanto, acredito sinceramente que quem tenha conteúdos em vídeo, sejam próprios, sejam distribuídos de terceiros, tem aqui a grande oportunidade de crescimento e de concentração de investimento, que até pode ser proveniente de outros meios. A questão específica do MySpace, que também liga aqui com a multiplataforma. Quando nós falamos aqui de multiplataforma, nós estamos aqui num ambiente completamente digital e, portanto, estamos a pensar multiplataforma, telemóvel, computador e a televisão interativa. Mas multiplataforma não é só plataforma digital, quer dizer, são os vários pontos de contacto que um determinado consumidor pode ter com um determinado conteúdo ou, no caso digital, com uma determinada aplicação. E, portanto, nesse sentido, o jornal é uma plataforma,
A rádio é outra plataforma e a televisão, que nós assistimos todos os dias lá em casa, também pode ser uma plataforma. E o MySpace vem-nos ajudar, estrategicamente foi muito importante para nós, enquanto grupo de mídia, porque primeiro nos dá uma massa crítica absolutamente imbatível na música, sendo a música, do ponto de vista de mercado, um dos dois eixos fundamentais de comunicação. Como se sabe, a música e o futebol são as áreas em Portugal à qual a maior parte das marcas querem estar associadas e onde há mais investimento associado. Então, nesse sentido, tendo nós uma editora de música, tendo nós o maior grupo de rádios em Portugal, tendo nós um canal de televisão que é líder, tendo nós já um projeto editorial de música online, faria todo o sentido irmos buscar aquele que é, no mundo e em Portugal, o maior site, mas sem comparação nenhuma na área da música. E, portanto, com este passo, aquilo que nós conseguimos na mídia capital foi conseguir uma posição de liderança indiscutível na área da música e onde temos vários pontos de contacto completamente complementares com o consumidor. E, portanto, isto foi o que teve na base da estratégia. É o MySpace por si, enquanto dimensão de site, mas aquilo que nós conseguimos alavancar por todos os ativos que temos no grupo. E o exemplo prático disto traduz-se com uma iniciativa que nós já temos no mercado e que começou, é recentíssima, começou há 3 semanas, que são os MySpace Secret Shows. É um exemplo prático que ajuda a exemplificar o que é que isto quer dizer na realidade. Que é um projeto de música, são concertos que se fazem, temos um patrocinador associado, um main sponsor. São concertos que se fazem secretos, com bandas grandes em locais pequenos, bandas grandes que nós conseguimos ter em Portugal sem cachê, e que vêm a Portugal porque nós conseguimos em Portugal sustentar grande parte da comunicação nos suportes de mídia que temos, e temos o próximo concerto a acontecer no dia 26 com a Nelly Furtado. A Nelly Furtado é e foi quem vendeu mais discos o ano passado no mundo, pela Universal, e nós conseguimos, pelo MySpace, trazê-la a Portugal no próximo dia 26 de novembro, sem pagar cachê. O cachê dela é $1,5 milhão, num concerto que deu agora no México, para terem noção do que é que isto vale. E como é que nós conseguimos fazer isto? Não só porque damos imensa comunicação online no MySpace, mas porque temos um conjunto de rádios fortíssimas, como a Rádio Comercial, a Cidade, a serem media partners e a promoverem todo este evento de uma forma integrada, como temos um canal de televisão que também é media partner, e, portanto, conseguimos aqui, do ponto de vista de negócio, ter uma oferta muito integrada naquele que é um dos principais eixos de comunicação em Portugal. Portanto, uma marca e um conteúdo, a meu ver, e quando falamos disto numa perspectiva de multiplataforma, devemos ver no sentido lato, não especificamente no sentido digital da coisa, porque a vida não é só telemóveis, computadores e televisão interativa, é também, mas também são todos os pontos de contacto com os quais os consumidores cruzam no dia-a-dia. E, portanto, acho que este é um bom exemplo prático para ilustrar o resultado que é possível alcançar quando se juntam, de facto, diferentes plataformas e um conceito que tem força e que mexe com a vida das pessoas. Bem, obrigado, Inês. Passamos novamente para a Sonae. Sonae, especificamente, está, além de estar na multiplataforma, tal como a PT, está também em parte do negócio de mídia através do público. E, portanto, vive o conflito entre as duas áreas internamente dentro do grupo. E, portanto, a pergunta aqui, enfim, ou se quiserem, a provocação para o Jorge é como é que se gera aqui o ter esses dois mundos em conflito debaixo da mesma equipa comercial, debaixo da mesma equipa de gestão. Respondendo à questão inicial do crescimento da internet, acho que estamos todos perfeitamente de acordo que o vídeo e o móvel vão ter forte crescimento nos próximos tempos. Eu talvez acrescentasse que as redes sociais vão descobrir um modelo de monetização e certamente vão também ser plataformas interessantes. E os conteúdos, nós se conseguirmos transformar os conteúdos e utilizar este novo ecossistema como o App Store, o Android e outras plataformas que têm naturalmente monetização das aplicações que lá estão, também pode haver algum potencial a esse nível. Relativamente à questão concreta, é evidente que nós, no caso do público, as estratégias que seguimos são estratégias muito mais próximas de mídia e no caso do clique são estratégias muito mais próximas de estratégias equivalentes ao sapo. A equipa comercial, nós realmente juntamos e as coisas estão a correr bastante bem. Há aqui um componente humano complexo, não é? Porque as pessoas que vendem o offline normalmente têm de ter um processo de aprendizagem e adaptação ao online, mas estamos no tempo a conseguir que as coisas corram e comecem a funcionar bem. Cada vez mais a Comunique faz ofertas integradas de online com offline, em termos de publicidade, e o que fizemos foi tentar treinar as pessoas e criar pacotes altamente reutilizáveis que facilitam passar a mensagem do online quando as pessoas
treinadas no offline vão vender. Neste momento, 13% da receita do online já é feito e concretizado pela equipa de diretos do público, que são as equipas que andavam, não trabalhavam com as agências, iam diretamente às marcas. E em termos de potencial, nós temos aqui um potencial muito, muito grande, não sabemos como é que o vamos concretizar, mas a carteira de clientes online tem uma dimensão que é só 3%, representa só 3% da carteira de clientes do offline, ou seja, a carteira de clientes dos diretos tem um potencial enorme. É evidente que em termos de valor provavelmente é mais baixo, mas há ali um potencial de crescimento muito grande e cada vez mais estamos a investir. Naturalmente, primeiro no público, porque as pessoas conseguem vender mais facilmente, a mensagem é parecida, não é o offline, online, mas estão a falar do mesmo produto. No clique estamos a ter mais dificuldade, naturalmente, mas as pessoas estão também a começar a perceber o portal e a perceber os canais do clique para fazerem a venda. Jorge, só para completar, levar um passo à frente a esta provocação que eu estava a fazer, portanto, na prática, acreditando firmemente na multiplataforma, também acreditas aqui um bocadinho na viabilidade, ou tens que acreditar, sendo defensor do público, acreditar também na viabilidade do papel a longo prazo. E, portanto, a pergunta aqui é, durante quanto tempo é que o papel vai vingar, como todos aqui parecemos acreditar? Essa pergunta é bastante complexa. Nós acreditamos que o papel, é evidente que o papel está a ser atacado, mas em princípio vai sobreviver. Cada vez mais, e o público está a fazer isso, cada vez mais está a ir para o online, está no iPhone, vai trazer cada vez mais conteúdos para o online. Nós, no papel, o que acreditamos, há de haver um ponto em que as pessoas, e vão ser testados vários modelos, pode ser que a circulação caia, mas quem acaba por ficar a ler o papel esteja disposto a pagar até um pouco mais, porque o papel ainda continua a ser um meio diferente de ler, vai haver pessoas que vão continuar a ler o papel. De qualquer forma, nós o que estamos a adaptar é totalmente o modelo de negócio para conseguirmos sobreviver nas duas áreas. Acredito que o papel vai sobreviver, mas vai ser com uma dimensão muito mais pequena. Há estudos interessantes, por exemplo, o New York Times fez uma análise que o que poupava se acabasse com a circulação em papel era, com essa poupança, era possível oferecer um Kindle a cada um dos seus leitores. Ou seja, o que poupava durante um ano podia oferecer um Kindle aos leitores e reinventar completamente o modelo de negócio. É evidente que nós vamos estar atentos a tudo isso, que é para no fundo, minimizar o impacto no papel. Muito obrigado. Bom, pergunta específica para a Microsoft, aqui também, novamente, um bocadinho a linha da provocação. Falámos aqui de muitas de evoluções técnicas, o multiplataforma, que parece-me que todas elas, de alguma maneira, ajudam ao negócio da Microsoft. A Microsoft está presente em algumas das plataformas que falou o Celso e acredito que quererá estar presente em todas as outras que falámos aqui. E, portanto, na prática, tudo isto está a contribuir para o crescimento do negócio da Microsoft. Há aqui, talvez, enfim, e o Google fala depois, não é, isto não é inocente, porque o Google, de facto, cria algumas ameaças, algumas das propostas que o Google vai estar a fazer, cria algumas ameaças ao negócio tradicional da Microsoft. Especificamente, o Office, na sua versão paga, parece estar posto em risco pela oferta gratuita do Google e, tanto poderá ser assim que a Microsoft anunciou recentemente lançar uma versão do Office Live gratuita. Este desafio, como é que tudo isto se deve entender? Passo número 1. De onde é que veio o revenue para a internet no futuro? Nós na Microsoft acreditamos piamente naquilo que o Celso já falou. Experimentar e falhar. Somos peritos em falhar e em tirar boas lições do falhanço e, como o Celso disse, aquilo que é preciso de facto é que as experiências sejam bem sólidas à cabeça e que se tenha a capacidade de as fazer durar o tempo suficiente para tirar delas lições, sempre que possível lições positivas. A grande maioria das vezes poderão ser lições negativas para não cometer erros no futuro. A minha veia académica diz-me que um paper é bom não só quando chega a resultados positivos, mas também quando chega a resultados negativos, porque evita que os outros cometam o mesmo erro a seguir. Portanto, não sabemos, andamos extraordinariamente atentos. Temos o Microsoft Research a investir 9 bilhões e meio de dólares por ano a tentar descobrir novas coisas e, obviamente, que a internet está no
topo da cabeça de todos os nossos investigadores, andamos à procura da next big thing. Queremos ter a próxima AdWords. Gostávamos que fosse do nosso lado e não do lado do Google. Mas ainda não sabemos. Andamos muito ativamente a experimentar tudo quanto são oportunidades ligadas a todos os canais. Como disseste, Pedro, e muitíssimo bem, nós temos presença nos três canais. A Microsoft só se preocupa com o estilo de vida digital das pessoas, portanto, para nós os três canais são todos os canais. O telemóvel, com a nossa oferta Windows Mobile, que tem sido renovada, ainda não está pronta, mas está, esperemos que esteja cada vez melhor para combater o iPhone e o Android. A nossa oferta na área da televisão parte-se em duas áreas diferentes, na área da Xbox para o consumidor final e na área do Media Room, onde somos parceiros da Portugal Telecom e de outras operadoras que ainda não têm uma oferta de maneira nenhuma semelhante ao meu, que é de facto um sucesso, e na área mais tradicional da internet mais tradicional. Portanto, estamos presentes em todas. De facto, a Google é um concorrente formidável. Acho que o mundo tem imenso a ganhar da competição entre gigantes em áreas diferentes nesta área e, portanto, é mais uma motivação nossa, adoramos desafios grandes, é mais uma motivação nossa para tentarmos descobrir novos modelos de negócio, novas maneiras de ser mais, ter mais impacto. Eu gosto mais da palavra impacto do que da palavra inovação. Aquilo que, de facto, a Microsoft deseja é ter impacto na sociedade. Quanto ao Office e à oferta do Office Live, obrigado pela pergunta. Nós tivemos durante este ano, de facto, o princípio de uma oferta aplicacional que abrange a área do Office, que não tínhamos até agora. Até agora as nossas propriedades web eram mais limitadas a outras ofertas e não propriamente às ferramentas de produtividade pessoal. Este ano houve uma primeira tentativa de pôr uma oferta de Office na web, ainda apenas e somente com visualizadores de ficheiros, e portanto quem produzisse documentos no seu Word, muito obrigado, há bocadinho. Aliás, também queria dizer à Regi pelo boicote há bocadinho da Microsoft. Mas com o seu Word, com o seu Excel e com o seu PowerPoint, alguém que produz esse tipo de conteúdos no seu PC, a seguir, com o Office Live em oferta beta, experimental ainda nesta altura, podia consultá-los na web. Portanto, não, os conteúdos não ficavam fechados dentro do seu PC, eram consultáveis em qualquer sítio e editáveis por quem tivesse um Word, um Excel, um PowerPoint. Esta nossa oferta é uma oferta de primeiro passo, não foi uma oferta fraturante, como agora só em dizer-se. A oferta fraturante vai ocorrer durante o princípio do ano que vem, com o lançamento da nova versão do Office, que tem uma peça importante chamada as Office Web Applications, que são a instância do Office na web, onde não posso apenas ver o conteúdo que eu já produzi, mas inclusivamente alterá-lo, editá-lo ou produzi-lo exclusivamente na web, sem recurso a nada instalado na nossa máquina local. Essa vai ser, de facto, a oferta fraturante. A primeira deu-nos a sensibilidade àquilo que nós já esperávamos, que foi todas as pessoas que utilizaram disseram sim senhora, muito bem, e editar. Portanto, não foi uma grande aprendizagem, já sabíamos que íamos ter este feedback, mas foi um feedback overwhelming, usando uma palavra inglesa. E, portanto, vamos ter as Office Web Applications para o ano que vem disponíveis. Estamos na posição de qualquer produtor de conteúdo. Ou seja, não sabemos exatamente qual vai ser o modelo de monetização correto. Se é um modelo relacionado com audiência, publicidade, se é um modelo relacionado com subscrição e, portanto, serviço em que vamos ter alguma oferta freemium ao princípio, em que durante algum tempo será grátis para que as pessoas possam tentar, mas depois, se quiserem continuar, terão de ter algum tipo de pagamento pelo serviço. Seja uma oferta de membership, que é ligeiramente diferente da oferta de subscription, mas ainda vamos experimentar modelos de negócio que não estão totalmente caros. Claros nesta altura, como eu disse, todos os produtores de conteúdos andam a tentar ver qual é a melhor maneira de rentabilizar para o mercado aquilo que é o seu asset. E o nosso asset são as aplicações. E, portanto, vamos experimentar e vamos ver se conseguimos quebrar esta fratura que há, de facto, até agora para a Microsoft, entre aquilo que são aplicações locais na máquina e aquilo que é a oferta da internet, a presença na internet, a capacidade da internet, na sua ubiquidade, na sua presença em todos os dispositivos. Muito bem. Muito obrigado. Passamos para a Google. Paulo, a Google pareceu até agora ser quem tinha menos dúvidas sobre o modelo de negócio, talvez porque também tinha um modelo de negócio vencedor, e por isso apostou sempre muito no AdWords. Parecemos ter agora algumas entradas, talvez num modelo de negócio ligeiramente diferente. Notamos que foram lançados recentemente
o Chrome, o navegador na internet, que parece ser uma tentativa, um primeiro passo para uma entrada nos sistemas operativos para computador, e foi lançado também, obviamente, o Android, o sistema operativo para telemóvel. E por isso, devemos interpretar isso como uma entrada no modelo de negócio das aplicações, da tecnologia? Bom, eu antes, voltando só um bocadinho atrás, eu estou perfeitamente de acordo que as grandes duas áreas onde vamos ver uma grande explosão e onde vai surgir os próximos billion dollars são claramente na internet, são claramente na televisão, a passagem da internet para a televisão e na internet móvel. Eu aqui há um mês fiz uma análise própria, eu passo o dia em reuniões com diretores de marketing a tentar evangelizar a questão do online, e há um dado que nós que é público e que nós insistentemente passamos, que é 25% do consumo de meios em Portugal neste momento já é consumido online. Eu fiz a minha análise e aquilo que eu verifiquei, já tendo um smartphone, já tendo um Android smartphone, aquilo que eu verifiquei era que não é 25% do tempo que eu passo, mas é 82% do meu consumo de meios divide-se entre o telemóvel, entre a navegação na internet e entre o vídeo on demand. Eu tenho um Apple TV em casa e faço muito download e vejo muitos filmes e séries online ou através do Apple TV e vejo também uma grande percentagem de tempo que passo no YouTube. O Google está a dar passos nesse sentido. O Pedro fez uma questão relativamente ao Android. Aquilo que nós lançámos o Android há cerca de um ano e neste momento, passado um ano, penso que estão finalmente reunidas as condições para que 2010 seja um ano de explosão do Android. Para terem uma ideia, o Android representa cerca de 8% do consumo de internet, de dados de internet móvel nos Estados Unidos. O iPhone representa 50%. Mas o Android, sendo um sistema aberto que permite aos fabricantes de telemóveis e aos operadores de telecomunicações configurarem o telefone à sua medida, claramente vimos que, que até final do ano vão ser lançados 12 aparelhos novos de Android. O Droid, que foi o telefone que foi lançado pela Motorola há 15 dias, vendeu 250 mil unidades nas primeiras duas semanas, já representa 2% do consumo de dados, e eu acredito que em parceria com, há 40 parcerias neste momento com empresas de telecomunicações, e temos os principais fabricantes, desde a Sony Ericsson, a Samsung, a LG, a HTC e mais aquelas marcas chinesas que eu nem sei o nome, que vão lançar telefones Android nos próximos meses, vai haver uma explosão e o Google aí está muito bem posicionado, porque é garantia que temos o nosso motor de pesquisa nessas plataformas. Relativamente ao segundo ponto que o Pedro referiu, que é o nosso sistema operativo, nós começámos por desenvolver o Google Chrome, que é um browser que os últimos testes que eu vi são 10 vezes mais rápidos do que os principais concorrentes. Por isso, aquilo que eu vos recomendo é quem não tem o Google Chrome instalado, faça favor de o fazer, porque vai ter uma experiência de internet muito melhor do que a que tem com os browsers existentes. No entanto, nós, a nossa cota de mercado ainda é reduzida. E aquilo que nós temos é abaixo de 10%, que para o Google é uma derrota, mesmo para um produto que foi lançado há pouco menos de um ano. Aquilo que nós verificámos, aquilo que é o nosso esforço a nível global, é primeiro aumentar o awareness do produto, mas mais importante que isso é tentar explicar às pessoas o que é um browser, porque as pessoas não sabem, porque é muito difícil comunicar um produto que as pessoas não sabem sequer o que é. Estamos também neste momento, e na sequência do lançamento do browser, a fazer o lançamento do sistema Chrome OS, que foi disponibilizada recentemente uma versão para programadores, penso que já foi esta semana, ou será na semana que vem, para eles começarem a trabalhar em cima do sistema operativo. É um sistema aberto. Nós acreditamos que a energia, o dinheiro, o hardware que hoje em dia é posto num computador é demasiado, tendo em conta que as pessoas passam mais de 80% a navegar, por isso estamos a construir com os 5 principais fabricantes mundiais de computadores um computador que é vocacionado para a navegação na internet. Está previsto que os primeiros lançamentos sejam feitos no fim da primeira metade de 2010.
aquilo que eu vos digo, e eu já vi as primeiras demonstrações do Chrome, o que eu vos digo, aquilo que mais me impressionou é que o computador faz um full reboot em 5 segundos. Ou seja, imaginem o que é ter o computador, ligam em 5 segundos, está ligado, e o é previsto quando o computador seja lançado, que isso, esses 5 segundos sejam reduzidos para 1 ou 2. Ou seja, vai ser instantâneo. Eu lembro quando eu tinha uma televisão a preto e branco em casa, ligava e estava ali um bocadinho a ver aquilo a ligar. É isso mais ou menos que se passa agora com os computadores. E o passo que vamos dar e aquilo que vai aparecer dentro de 6 meses, vão haver computadores com o sistema operativo Google, com uma navegação mais rápida e com um computador desenhado essencialmente para aceder à web, e que aquilo, como eu vos disse, que mais me impressionou é que o computador vai-se fazer o full reboot em menos de 5 segundos. É isso que é impressionante e estamos... O próximo ano vai ser um ano rico em novidades. Muito bem. Portanto, devo assumir também que vão entrar mais tarde ou mais cedo também nos sistemas operativos para televisão. Falavas-te muito da internet. Claro, para... quer dizer, o Android é um sistema operativo que é aberto. Já há aparelhos, os tablets PCs que já estão a usar o Android. No outro dia vi um produto que foi lançado também uma moldura digital para televisão. Claramente é uma aposta, mas eu penso que a grande aposta do Google para televisão é colocar o YouTube na televisão. Outra recomendação que eu faço, já existe uma versão para YouTube para televisão, com botões maiores, que se forem a youtube.com/xl já podem começar a ver. Aquilo que existe neste momento e que o Google está a fazer acordos com os fornecedores de conteúdos a nível global. O Channel 4, por exemplo, em Inglaterra, já tem toda a sua programação no YouTube. Temos o National Geographic, temos a BBC, temos a MGM, temos etc. Temos milhares de conteúdos já presentes no YouTube. Se forem ao YouTube, já existe uma área de filmes, podem ver filmes na totalidade, já está disponível também para Portugal. Aquilo que nós queremos é que o YouTube deixe de ser um suporte onde as pessoas passam 6 minutos por dia, que é a média daquilo que os utilizadores passam, para 2 ou 3 horas, enfim, para os números que ou o tempo que uma pessoa passa em televisão. E acreditamos que quando isso acontecer, o digital vai roubar a grande maioria dos orçamentos que neste momento são colocados em televisão, com a vantagem que no digital consegue-se fazer um target muito mais eficaz, consegue-se fazer uma monitorização e uma avaliação da campanha que hoje em dia nos meios tradicionais não é feita. Já vimos isto acontecer na imprensa, há um bocado falámos da imprensa escrita. Aproveito também para dizer que nesta análise que eu fiz, a imprensa era em papel, não existia durante a semana, mas eu ao fim de semana consumia jornais. Ouvia rádio também praticamente todos os dias, no caminho de casa para... apesar de não ser representativo, penso que se calhar sou um bocadinho adiantado mental nestas coisas. Aquilo que nós já vimos nos Estados Unidos é que, por exemplo, o Estado da Califórnia já não tem jornais diários em papel. Acabaram. Sabemos que a maioria dos jornais em Portugal já são deficitários, quer dizer... E, como tal, eu acredito que vai haver essa transição também, só para responder aqui à questão do papel, essa transição para o online é uma realidade que vai, e eu penso que é já o próximo ano, e penso que esta crise que nós passámos acelerou esse processo. Muito bem. Falámos aqui, passamos à empresa, falámos aqui da televisão e da convergência da internet com a televisão, da aplicação de métodos de venda de publicidade aplicáveis à internet, aplicá-los também à televisão. A empresa está numa posição particularmente interessante para fazer essa convergência entre a publicidade na televisão e a publicidade na internet. Queria ouvir aqui as ideias do Pedro Casqueiro sobre, enfim, a eficácia de uma e de outra e a eficácia da aplicação de métodos de internet à televisão. Uhum. Eu começaria por responder à pergunta inicial em relação aos próximos passos, onde é que pensamos estar a internet. Eu acho que mais ou menos todos estamos de acordo que o móvel vai ser alguma coisa, ou o que é que não sabemos, não é? Estes dados, digamos, de navegação, basicamente é e-mail, portanto não estamos aqui a falar de navegação na internet. Os operadores que dominam o mercado dos móveis têm uma vantagem muito grande sobre qualquer outro player que queira entrar no mercado móvel, porque basicamente tem uma espécie de um walled garden que permite selecionar os sites para onde se vão. Portanto, todos, eu diria que quase todos os sites que se digam sites e que tenham capacidade de investimento têm uma versão para móvel. Mas, digamos, a sua utilização diária é realmente muito reduzida.
acreditamos num modelo de móvel um bocadinho diferente, numa coisa que chamamos hyperlocal, que basicamente tem a ver com a georreferenciação que o Paulo referiu, e em conteúdos muito específicos e publicidade muito específica do sítio onde a pessoa está, muita dela até de oportunidade, ou seja, eu estou ao pé de uma pastelaria que fecha daqui a uma hora e que se calhar vendo os bolos que faltam ou as refeições que faltam por um décimo do preço para se livrar, a mesma coisa os bilhetes de cinema, a mesma coisa a roupa, ou seja, basicamente um hiperlocal que passa por, digamos, o dispositivo móvel, claramente, que é o dispositivo que permite estar online e estar e saber o sítio da pessoa e, portanto, e vender o conteúdo que está ali ao pé de maneira mais fácil. Se pensarmos nos outros modelos, o modelo do display advertising ocupa uma parte significativa do ecrã que as pessoas, digamos, estão no móvel, já têm tão pouco espaço, não vão usar para ver. Além disso, digamos, há um landing page dessa publicidade, teria que também estar preparado para o móvel e, portanto, e depois a pessoa saía do que estava a fazer. O próprio telemóvel não gera assim tão bem as multissessões. Portanto, obviamente será uma realidade, mas é uma realidade que eu diria que já acreditámos mais do que propriamente do que vamos acreditando agora, não é? Aplicações mais, digamos, nativas nos telefones, como digamos, esta coisa que o Android abriu e que o iPhone já tinha aberto primeiro, que é, digamos, a ver qualquer pessoa, qualquer entidade pode fazer aplicações e colocá-las no telemóvel, criam na prática um shortcut para conteúdos ou serviços e parecem ser realmente muito mais fáceis de utilizar para as pessoas do dia-a-dia e muito mais fácil para consumir conteúdos próprios para o telemóvel, nomeadamente que se não snippets pequenos, por aí fora. Há alguns testes também muito interessantes, a ver com Bluetooth, que é, digamos, o tal protocolo tradicional que só existe nos telemóveis, e que, por exemplo, no metro, a pessoa entra no metro, descarrega, digamos, uma press, uma resenha de imprensa diária, e que basicamente é gratuita, lê no telemóvel enquanto vai no metro, e aí sim realmente há uma publicidade, mas, digamos, a informação foi gratuita. Portanto, isto também nos leva à questão, digamos, da informação diária. A informação diária hoje em dia é um commodity, portanto, realmente, não apenas os diários, quer dizer, mas os próprios gratuitos de informação diária correm realmente essa informação, sim, é realmente um commodity, portanto, é preciso reinventar. Nós tivemos que entrar nessa parte, digamos, da produção diária, porque as nossas revistas e o Expresso, por exemplo, é semanal, mas, obviamente, para estar no mundo digital, a informação tem que ser ao segundo, e, portanto, aí tivemos que entrar nesse mercado, mas, digamos, a concorrência não é, o custo não é, digamos, equivalente ao custo de ter papel. A televisão, sim, até mais, porque, digamos, a SIC, digamos, os conteúdos todos de vídeo são realmente uma grande aposta de futuro. A televisão, como meio de entrada para a internet, como meio de entrada para o YouTube, onde já hoje é realmente uma grande oportunidade. Uma oportunidade, digamos, de desintermediar quem hoje faz o bundle dos pacotes, nomeadamente um Mel ou um Amazon, e chegar diretamente à casa das pessoas, concorrendo diretamente com o conteúdo. Então, estamos a falar, digamos, num horizonte temporal de alguns anos, em que as pessoas escolhem pelo conteúdo que querem ver, selecionam a melhor peça noticiosa sobre um determinado tema, vêm com isso com base de rankings de outros utilizadores e, portanto, nesse aspecto, ganha essa guerra quem tiver o melhor conteúdo. E essa, digamos, é a guerra onde nós queremos estar e é por isso que temos os jornalistas que temos. Tendo dito isto, portanto, na internet, o que é que estamos a fazer, digamos, que nos permite crescer ainda um bocadinho mais? Dar melhor serviço aos utilizadores. Portanto, nós temos um arquivo no grupo que remonta a 1910, digamos, as primeiras edições da Capital e tudo por aí fora. Portanto, a ideia é conseguir criar histórias e complementar as histórias que estão online, ou, digamos, desde a origem da SIC também, e complementar essas histórias com mais conteúdo que permita às pessoas ter, digamos, se quiserem ver a história toda de uma cronológica de uma determinada peça, podem vê-la, podem complementar, podem perceber, digamos, os ângulos todos diferentes, inclusive cronológicos, que uma determinada história tem, e, portanto, ir por aí e conseguir com isso, obviamente, ter mais conteúdos, ser melhor apanhado pelo Google também, obviamente, que é uma porta de entrada significativa, e ter, digamos, dar, no fim, dar melhor serviço aos utilizadores reutilizando o conteúdo que já temos. Portanto, tendo dito isto, agora respondendo um bocadinho mais à parte, digamos, da SIC e da televisão, portanto, a televisão tem um intermediário no caminho, hoje em dia, não é? Como todos sabemos, terá sempre, digamos, porque o valor do bundling dos canais, digamos, alguém que escolhe por nós o que nós queremos ver, existirá sempre. Portanto, há aqui uma indefinição que tem a ver com esta questão do Google, que é, claramente, a imprensa perdeu a guerra para o Google, não estava atenta. Portanto, obviamente, o Google tomou uma posição em que intermedia muito bem
e em muitos casos satisfaz as necessidades diárias, digamos, de consumo de notícias das pessoas. Na televisão, eu diria que os canais de televisão não podem deixar isso acontecer. Não é? Ou seja, se todo o conteúdo de uma SIC tiver, digamos, num Google, num YouTube, é complicado, digamos, depois isto ainda ser rentável para o custo de produção, tudo que isto tem. Portanto, obviamente, isso não há certezas neste momento. São testes caros de fazer, porque cada vez que se faz um teste deste, canaliza-se uma parte do negócio que já existe hoje e que é rentável. Portanto, muitas vezes nem sequer se pode fazer o teste, então tem que se deixar andar. O que eu diria é que, mas neste modelo de televisão, a televisão vende-se de uma maneira diferente também da internet. A televisão vende-se por programas, por targets, e portanto um bocadinho também diferente da internet, que não se vende assim, não é? Nesse sentido, é fácil, quando se arranja um patrocínio para um programa de televisão, estendê-lo a uma peça web. Há novos modelos que entram, nomeadamente o conhecido digital download, que é, eu se tenho um programa tipo Querida, Incluí a Casa, não é? Que tem certas limitações do que posso fazer em termos de product placement dentro desse próprio programa, na internet não tenho, e portanto posso pôr as mesmas pessoas a instalar, digamos, uma cozinha do IKEA, uma coisa desse género, e portanto complementar uma oferta aqui, como a Inês dizia, portanto, juntando os meios e dando uma oferta mais complementar ao anunciante, e juntando os meios e fazendo, digamos, um bundle de coisas que eu não posso ler na televisão e consigo fazer na internet. Portanto, isso é onde há muito mercado para explorar. Portanto, é o mercado das marcas, é o mercado das caras, o mercado dos VIPs, em que se pode transformar de alguma coisa e associá-los às marcas de uma maneira que hoje em dia não se consegue fazer na televisão, até, digamos, pelo direito que existe em relação a isso.